Acción. Come on. This is a get to hide. No, o outro lado. Yeah, o outro lado. Que maravilha, então, mais sexy. Experiências. Então vai, mas deixa isso. Viajar é isso. Então, aqui em Portugal não te despipas. Muito bichinho. Boa, que passa o sol assim. Segundo o teu ponto de vista, qual era a pergunta? Mostra-me os teus maus. E acho que viajar apaga os medos. Pronto. Acabou!